Queria falar para vocês que vocês estão mais bonitos sem máscara, viu? Fazia tempo que eu não vi o sorriso do povo, estou até estranhando agora, vendo muito dente. Mas vocês são muito mais. Hã? Verdade. Tem gente que fica melhor de máscara. Então vamos lá. O Senhor Deus disse a Moisés: mande alguns homens espiar a terra de Canaã, a terra que eu vou dar aos israelitas. Em cada tribo, escolha um homem que seja líder. Do deserto de Parã, Moisés enviou espiões de acordo com as ordens de Deus, o Senhor. Todos eram chefes de tribos do povo de Israel. São estes seus nomes. Aí vem lá, da tribo de Ruben, Samoa, filho de Zacur, Simeão, Zafate, filho de Heró, né? Da tribo de Judá, Caleb, filho de Jefoné, da tribo de Issacar, Igal, filho de José, da tribo de Efraim, Oséias, filho de Num, da tribo de Benjamim, Paute, filho de Rafu, da tribo de Zebulon, Gadiel, filho de Sod, da tribo de Manassés, Gad, filho de Suzi, da tribo de Dan, Amiel, filho de Gemali, da tribo de Asser, Setur, filho de Micael, da tribo de Naftali, Nabi, filho de Vossi, da tribo de Gade, Geuel, filho de Maqui. E às vezes a gente olha aqui, a gente lembra que faltou alguém aqui, né? Quando a gente passa o olho, a primeira impressão que a gente dá, mas peraí, não tinha um tal de Josué no meio dos 12 que Moisés separou? Sim, né? Mas aqui ele é citado como Oséias, filho de Num. Esse é Josué. São esses os nomes dos homens que Deus mandou espiar a terra. Ele mudou o nome de Oséias, filho de Num, para Josué. Quando Moisés os mandou espiar a terra de Canaã, disse a esses homens o seguinte: presta muita atenção no pedido de Deus para Moisés. E agora no pedido de Moisés a esses 12: vão pela região sul e subam pelas montanhas, vejam bem que terra é essa, vejam também se o povo que mora nela é forte ou fraco, se são poucos ou se são muitos, vejam se a terra onde esse povo mora é boa ou ruim, se as cidades têm muralhas ou não. Examinem também a qualidade da terra, se é boa para plantar ou não. Veja se há matas nesse lugar. Tenham coragem e tragam algumas frutas dessa terra. E estava na época, né, da primeira colheita das uvas. Agora eu quero que você pule lá para o verso 25. E aí eles já foram, né, já essa missão durou 40 dias e agora eles retornam. Depois de espiarem a terra 40 dias, eles voltaram a Cádiz, no deserto de Parã, onde estava o povo de Israel, Moisés, Arão, e contaram a eles e a todo o povo que tinham visto, mostraram as frutas que haviam trazido da terra, e eles disseram a Moisés. Então imagine a cena, toda vez que a gente vai ler a Bíblia, a gente precisa trabalhar muito com a questão de ilustrar todas as histórias. Imagine que eles não chegaram depois de 40 dias, sentaram com Moisés e foram contar o que eles viram. Moisés era o líder de um povo muito grande, muito numeroso, mas ele coloca todo mundo ali, Moisés, Arão e esses 12 homens. Agora eles começam a dar o relatório do que eles viram. Diante de todas aquelas condições que Moisés colocou, eles começam a contar o que eles viram. E aí a gente vai ler o seguinte: nós fomos até a terra onde você nos enviou. De fato, ela é boa e rica, como pode ver por essas frutas. Mas os que moram lá são fortes. Sempre tem um mais, né? Os que moram lá são fortes, as cidades são muito grandes e têm muralhas. Além disso, vimos ali descendentes dos gigantes. Os amalequitas moram na região sul da terra. Os heteus, os jebuseus e os amorreus moram nas montanhas. Os cananeus vivem perto do mar Mediterrâneo, à beira do Rio Jordão. E presta muita atenção no que vai acontecer aqui. Eles fizeram um relatório deles, e agora a reação
do povo. Aí o povo começou a reclamar contra Moisés, mas Caleb os fez calar e disse. Quando Caleb intervém, Caleb percebe que o que eles estavam falando estava colocando o povo contra Moisés. Imagine que Moisés tirou esse povo da escravidão, já tinham passado já por algumas coisas e existe uma promessa, existe algo que Deus falou com Moisés. E aí Moisés, ele está convencendo aquele povo que existe uma promessa, que existe uma terra, que existe um lugar, que existe um descanso. E aí quando chega naquele momento, a notícia que chega é que existia um problema. E aí o povo se revolta, porque a coisa mais fácil que tem é quando a gente visualiza uma promessa, a gente visualiza algo e não é aquilo que a gente esperava. Eu costumo falar isso no testemunho, né? Que muitas coisas que Deus falou que ia fazer na minha vida não vieram exatamente do jeito que eu imaginava, mas se tornaram muito maiores do que eu pensava, justamente porque foi Deus quem falou. E as pessoas que não acreditam que Deus fala com você vão duvidar, e no primeiro momento de adversidade eles vão se rebelar contra você, sabe por quê? Porque Deus falou só com você, Deus não falou com elas. E aí Caleb intervém e faz eles se calarem e diz, vamos atacar agora e conquistar a terra deles, nós somos fortes e vamos conseguir isso. Então Caleb ali já é um, né, dos 12 que contraria aquelas falas que eles trouxeram, né, dentro do relatório deles. Porém, os outros que tinham ido com ele disseram, não podemos atacar aquela gente, pois é mais forte do que nós. E aí presta atenção numa condição, quando o pessimista está dentro da tua história, ele sempre quer ter mais argumentos, ele sempre vai colocar mais coisas ruins dentro da notícia, do relatório. E pior, quando ele não conseguir convencer, ou quando você começou a convencer uma parte das pessoas, eles começam a agir dessa forma aqui, ó. Assim, aqueles 10 espalharam notícias falsas entre os israelitas a respeito da terra que haviam espiado. Eles disseram, aquela terra não produz o suficiente nem para alimentar seus moradores, e os homens que vimos lá são muito grandes. Bom, que os homens eram grandes eles já tinham falado, mas eles caem em contradição, porque eles falam que o que viram lá não dava para sustentar nem o povo que morava lá, mas lá em cima, quando eles começaram a dar notícia, eles falaram que a terra era muito boa, eles mostraram frutos que não eram muito comuns, né? Que eram muito grandes. E só que aqui valia, a respeito do medo deles, valia muito, né, eles mentirem, eles criarem situações para não ter que ir lá, contrariando aí Caleb, que já tinha se posicionado, e Josué, que era do mesmo pensamento. E agora aqui vem uma, até aqui a gente falou simplesmente de sintomas o tempo todo. E agora a gente vai falar de uma causa. E aí no verso 33 fala assim, também vimos ali gigantes, os descendentes de Anak. Perto deles nos sentíamos tão pequenos como gafanhotos, e para eles também parecíamos gafanhotos. Quando a gente começa a olhar para esse texto, a gente começa a perceber algumas coisas. Toda vez que existe uma promessa na nossa vida, vão se levantar pessoas que não ouviram o que você ouviu. É o primeiro ponto. Segundo ponto, você não pode olhar para o problema como uma coisa ruim. Eu costumo falar, e eu repito isso muitas e muitas vezes, as pessoas que caminham comigo sabem disso, que todo problema deve ser encarado como uma oportunidade. Deus nunca vai colocar um problema na tua vida sem transformar ele em uma grande oportunidade. E num terceiro momento, você tem que entender que a gente não lida com sintomas em momento nenhum. A gente o tempo todo tem que buscar solucionar e tratar causas. Eu não sou médico, mas
Eu tenho tanto tempo de hospital quanto um médico. Eu tenho 17 anos, praticamente. E o que que eu mais percebo? Principalmente os homens, tá? As mulheres não são tão assim, não. Mas principalmente os homens. A gente está acostumado a ficar tratando sintoma. Até que um dia a causa é maior e aí nos obriga a tratar a causa. Quantos aqui, levanta a mão e seja sincero agora, quantos aqui tiveram uma dor de cabeça nessa semana? Uma dor de cabeça, simples dor de cabeça. Nesse mês, continua com a mão levantada, nesse mês, levanta a mão, quem teve uma dor de cabeça? Quantos aqui tomaram um Anador, um paracetamol, alguma coisa para essa dor de cabeça passar? Agora, vamos analisar, eu falo que não existe mensagem melhor que aquela que a gente coloca em prática. Quando eu falo de sintoma e causa, a tua dor de cabeça era só um sintoma. A sua dor de cabeça nunca foi a causa. O remédio que você tomou, ele tratou só sintoma. A tua dor de cabeça pode vir de qualquer parte do teu corpo. Só que você ficou tão preocupado com o sintoma, em aliviar, em ficar livre do sintoma, que você nem parou para pensar que existe uma causa para isso. Durante um ano e pouco, mais ou menos, a Vânia toda vez, quase toda semana, ou de 15 em 15 dias, a Vânia estava com muita dor de cabeça. E ela chegava para mim, não, estou com muita dor de cabeça, preciso tomar um remédio para passar, preciso tomar um remédio. Até que um dia eu cheguei para ela e falei o seguinte, falei, ó, você não vai tomar remédio hoje para dor de cabeça, você vai procurar um médico. Né? Eu sou especialista nessa área de ser paciente, então você vai ser paciente pelo menos uma vez na vida e vai procurar um médico. Porque enquanto você toma remédio para dor de cabeça, ela passa, na outra semana ela volta, depois ela passa de novo, depois ela volta. Mas nunca chega na causa. E aí a Vânia foi e passou primeiro com um neurologista. E aí ele pegou e falou assim, olhou, fez exame, pediu um tanto de coisa, falou para ela assim, ó, o negócio é o seguinte, existe a dor de cabeça sim, mas o problema não é comigo. Aí falou, doutor, mas se a dor é na cabeça, o primeiro profissional que eu pensei era o senhor. Ele falou, não, o problema não é comigo. Então você vai fazer o seguinte, procura um dentista. Ela falou, mas não tem nada a ver. Ele falou, a dor de cabeça sua está sendo ocasionada por alguma coisa na região dos dentes. A Vânia foi no dentista, chegou lá o dentista, colocou o aparelho nos dentes dela, nunca mais ela teve dor de cabeça. Ou seja, ela foi na causa do problema. Muitas vezes a gente lida com situações onde a gente está tratando o tempo todo sintomas. E a gente vai viver tratando sintomas. E vive uma vida reclamando, porque sintoma vai e volta o tempo todo. Mas quando foi que você parou para tratar as causas? Martinelli, você falou aí que você ia mostrar para nós aí dentro desse texto. Sintoma e causa. Então, do 1 ao 32, nós vimos sintomas. O tempo todo. Nós vimos uma ordem de Deus. E Deus foi muito claro e muito objetivo. Falou, ó, não quero que você mande qualquer um. Separa líderes. Ou seja, sejam pessoas de confiança e assertivas no que eles vão trazer. A respeito da promessa que eu estou entregando a vocês. Segundo ponto, quando Moisés vai lá, separa esse povo. Ele faz alguns questionamentos e pede para eles trazerem as respostas. E aqui a gente começa a entender alguma coisa. Da ordem de Deus, verso 1 e 2, Deus manda separar líderes. Da ordem de Moisés, do 17 ao 20, ele pede, né, algumas coisas. Ele instrui os homens como devem chegar. Depois ele faz perguntas. Ó, eu quero saber se o povo lá é fraco ou forte. Se a cidade tem muro. Se o povo que mora lá é bom ou ruim. Né, se tem mata. Tudo, Moisés estava tirando, fazendo um raio-x a respeito da terra que eles iam ocupar. E aí vem a fala daqueles que são fracos. Eles começam contando que a terra é boa e rica, mas logo depois eles colocam duas palavras que não devem existir dentro do teu vocabulário se você realmente é cristão.
A primeira delas é mas. Se Deus é bom na tua vida, Ele é bom por inteiro. Se Ele te fez uma promessa, Ele é bom o suficiente para cumprir ela toda. Não existe mas para Deus. Ah, isso, mas... Não, não existe. A outra palavrinha que não deve existir na nossa, no nosso vocabulário é quando eles começam a colocar todos os problemas lá. Ah, os homens são fortes, a cidade tem muro, nós vimos ali descendente de gigante, não sei o quê, tal. E aí eles ainda vão colocando situações ali para agregar. Eles fizeram o problema, a notícia ruim ser muito maior do que o detalhe que eles deram da terra, que ela era rica, né, e boa. E aí a constatação, conforme o fruto que vocês podem ver aqui. Tudo que vocês pensar daquele povo que era cananeu, filisteu, amorreu, todo esse povo era inimigo do povo de Deus. E todos esses inimigos estavam lá ocupando aquilo que era de Deus para a vida do povo dele. Toda vez que algo é nos prometido, toda vez que a gente vai viver uma promessa, a primeira coisa que a gente tem que ter consciência, você não vai chegar lá e pegar a coisa vazia te esperando com uma placa de bem-vindo. Sempre vai existir ali alguma situação para você vencer antes de tomar posse. Não pense que só porque Deus te prometeu, Ele vai te entregar com uma placa de bem-vindo na porta. Deus podia fazer? Podia. Podia deixar a terra toda vazia, cercadinha, escrito: bem-vindo, povo de Israel. Até aqui eu trouxe vocês e tudo mais. Mas não é assim que Deus nos quer. Quando Deus te chama de filho, Ele não está criando filhos mimados, filhos que não sabem o valor das coisas. Ali existia uma, não um problema, mas existia uma grande oportunidade. Martinelli, que oportunidade é essa? Eu vejo um povo que tem no seu espírito, na sua alma, a essência de escravo. Porém, é um povo chamado filho de Deus. Mas dentro deles ainda existe uma essência de escravo. Entrar naquela terra, lutar pela terra, ocupar a terra, seria uma oportunidade de se fazer forte, assim como Deus queria eles. A oportunidade que Deus estava dando para eles era de saber exatamente quem eles eram, e não de morrer lutando por aquilo que Deus já tinha dado para eles. Deus nunca vai te dar nada de mão beijada, sabe por quê? Porque Ele quer que você saiba o valor das coisas, Ele quer que você aprenda a lutar por aquilo que Ele te entregou. Você já viu alguma vez algum lutador, né? Vamos colocar aqui um boxeador, um lutador de UFC com cinturão que nunca tenha feito uma luta? Você já viu algum campeão que subiu pódio, que, né, colocou medalhas e tudo mais, e nunca disputou uma corrida, nunca disputou uma partida? Você conhece alguém que chegou no auge da carreira, no auge da sua história, sem nunca ter passado por um problema, por um desafio? O grande problema é que a gente costuma ver a história das pessoas só na onde ele está. A gente nunca se lembra de olhar para a história dele no início. Se eu perguntasse a nível de comunicação, todo mundo vai falar do Silvio Santos. Mas quem era o Silvio Santos quando vendia caneta na feira? Alguém queria, né, comprar alguma coisa do Silvio Santos quando ele era só um camelô? Quando a gente começa a entender essas coisas, a gente começa a entender que a Bíblia, o tempo todo, é um livro, é uma reunião de livros que não é só para ser lido, mas é para ser aprendido e aplicado, aprendido e aplicado. E essa teoria é 80 por 20. Martinelli, de onde você tirou que é 80 por 20? É uma prática diária que eu faço. O que é 80 por 20? 80 por 20 é 20% de leitura, 20% de conhecimento, 80% de prática. E isso vai fazendo isso se tornar natural para mim. Não adianta eu ler, né,
8 horas no dia e praticar 2. Agora faz o contrário para você ver se não dá certo. Começa a ler 2 horas e pratica 8 no dia. Pega o texto que você leu na tua casa de manhã e aplica ele durante o dia. Você vai começar a entender a diferença entre quem diz que é cristão e quem realmente é imitador de Cristo. A fala de quem sabe quem é, está lá no verso 30, na parte B, quando Caleb intervém e ele fala o seguinte, diante do relatório que eles estão passando, não só para Moisés e Arão, mas diante do povo todo, ele intervém e ele fala o seguinte, ele fala assim, vamos atacar, vamos conquistar, aquela terra já é nossa, a gente é mais forte. Quando Caleb fala isso, ele não está falando dele, ele está falando de um povo que ele sabe que foi Deus quem separou. Ele não está falando da capacidade que ele tinha, ele era um só. Mas ele sabe exatamente quem ele é dentro daquele povo e quem é aquele povo. O problema é que um povo que ainda está acostumado a se sentir escravo, um povo que tem saudade da cebola do Egito, demora a entender que toda a promessa de Deus, né, colocada à nossa frente, ela precisa de uma dose de esforço. Ela precisa que a gente dê os primeiros passos. E aí eu começo a entender que o fraco, quando ele argumenta, ele sempre vai ser negativo. Não que a gente tenha que ser o tempo todo iludido, a gente não precisa ser iludido, não. Nem ser positivista, isso não existe. Mas a gente tem que ser o tempo todo confiante e convicto naquilo que Deus fala a nosso respeito. Você não precisa acreditar em você, você precisa acreditar no que Deus fala a teu respeito. Você não precisa saber quem você é sozinho, mas aprende com a Bíblia o que a Bíblia vai falar a teu respeito. As palavras de Deus ao teu respeito vão te assustar. Quando você entender exatamente quem você é, quem Deus desenhou para que você fosse, você vai começar a entender que você tem sido 2, 3% daquilo que Deus já falou a teu respeito. A gente tem o costume de olhar para a Bíblia e ficar admirando, né? Aquela coragem de Davi, aquela sabedoria de Salomão, né? A intrepidez de fulano. Mas e você? O que que te separa deles? O que que te faz diferente deles? Se quando Deus se referia a eles, chamava eles de filho, chama você de filho também. Se quando Deus fez promessas, fez para eles e fez para você também. Por que que você é tão vitimista? Por que que você se acha tão pequeno? Se tudo que Deus fala na Bíblia, fala a respeito de um povo separado, escolhido, geração eleita... Por quê? Quando a gente começa a entender que o nosso medo vai fazer a gente até mentir para não entrar numa briga, porque o nosso medo não está nem no gigante, o nosso medo não está num povo que é guerreiro, o nosso medo não está numa cidade que tem muralhas. O nosso medo o tempo todo, principalmente nessa geração, é de fracassar. A gente tem muito mais medo de fracassar do que de morrer. E olha que a gente tem medo de morrer, hein? As pessoas lidam o tempo todo com medo do fracasso. Mas aponta para mim, fala para mim, um único homem, tirando Jesus, que não tenha fracassado, buscando acertar. É colecionando alguns fracassos que a gente vai juntando experiências para fazer a nossa vida ser um sucesso. Quando a gente começa a entender isso, a gente começa a entender que o medo daqueles homens fez com que eles até mentissem a respeito do que eles estavam falando.
Eles começaram a falar que a terra lá não era boa, que não dava mantimento suficiente. Eles começam a inventar situações para que eles não tenham que ir lá. Porque se Moisés, como líder, falasse, não, independente de tudo que vocês falaram, a promessa de Deus está lá, vamos para lá, eles iam ter que ir. E o medo deles era tanto de fracassar, que eles começaram a inventar e convencer pessoas no meio do povo de que era em vão, que a gente ia lá, ia lutar e tudo, mas o povo lá era grande, que a terra não era boa, que a gente ia tomar posse de uma coisa que não ia sustentar nem a batalha que a gente ia travar. O que, que a gente precisa entender? O tempo todo, nós somos dominados pelo nosso medo de fracassar. E a gente precisa tomar cuidado com isso, porque quando Deus manda Moisés separar, ele manda separar pessoas que influenciam, pessoas que são líderes. E por mais que você ache que essa palavra só cabe ao pastor, ao Filemão, às pessoas, pastor Leonésio, eles são líderes também, mas você também, de alguma forma, em algum momento, você é líder. Se você é casado, você é líder dentro da tua casa. Se você é mãe, você é líder dos teus filhos. Na empresa onde você trabalha, no grupo onde você caminha, você é líder de alguma forma. E Deus pediu para separar você para essa missão. Deus te chamou para isso. E não reconhecer isso, já é um erro já. Num segundo momento, a gente precisa entender que, quando nós somos chamados para alguma coisa, para alguma missão, existe uma responsabilidade de influenciar. Dentre 12 homens, apenas 2 influenciavam o povo para que conquistasse, para que avançasse. 10 deles, ou seja, numa proporção de 1 para 6, eles falavam o contrário. Isso no tempo deles. A gente está falando de um povo que tinha visto sinais e maravilhas que você não pôde ver ainda com os teus olhos. Na época deles, os que influenciavam, né, de forma contrária àquilo que Deus fala, era 1 para 6, ou 6 por 1. No nosso tempo e na nossa geração, essa proporção aumentou muito. Então, do teu lado, sempre vão ter muitas pessoas que vão te convencer que é melhor parar, que é melhor não tentar, que é melhor não fazer, que é melhor não ousar. Às vezes até você é uma dessas pessoas hoje, falando, eu não vou arriscar. E tentando convencer outras pessoas que não vale a pena. Que existe sim uma promessa, mas que não deve valer a pena. Quando a gente começa a dividir esses grupos, eu preciso saber de que parte desse grupo eu faço parte. Eu estou com Josué e Caleb, ou eu estou entre os 10? Aonde eu tenho me encaixado nessa história? E aí a gente começa a aprender que mesmo que eu seja parte daqueles que hoje faz parte dos 10, eu posso mudar de lado a hora que eu quiser. Eu posso fazer parte daqueles que vão lutar, que vão acreditar na promessa de Deus. Existem muitas e muitas promessas de Deus para a tua vida. Mas de quantas delas você já tomou posse? Quantas delas você vive diariamente? Um dia me deu uma preocupação, uma sensação tão ruim. Imagina, eu tenho 33 anos, né, de evangelho. Mas um dia uma pessoa fez essa pergunta para mim, falou assim, quantas promessas existem na Bíblia? Eu falei, existem muitas. Aí ele pegou e falou, existem tantas promessas, falou o número. Aí falou, quantas delas você tem vivido diariamente? E eu parei para pensar, eu comecei a fazer as contas, sabe? E comecei a tentar encaixar, diante do número que ele falou, eu falei assim, eu estou vivendo muito pouco.
Estou vivendo muito pouco daquilo que Deus já me deu. Ele já colocou à minha disposição. E eu não estou usufruindo, sabe por quê? Porque eu sou parte daquele povo que tem medo de fracassar. Desse dia em diante, sabe o que eu fiz? Eu coloquei um desafio para mim. Toda vez que eu tiver com medo, vai com medo mesmo. Se é uma promessa, não tem negociação. Estou com medo, vou com medo assim mesmo. Uns tempos atrás eu peguei um projeto para fazer e existia lá muitos desafios. Dentro desse desafio existiam profissionais assim de 30 anos, de Rede Globo, de Record e tudo mais, e nenhum deles aprovou isso. Já tinha mais ou menos uns 6 meses que isso estava parado. E aí pegaram e falaram para mim assim, ah, eu ouvi falar de você e tal, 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 você faz aí, trabalha assim, assado. Preciso aprovar isso, tem 6 meses que está parado. Quanto custa para aprovar? Eu parei, pensei, falei, mas o cara de 30 anos de Rede Globo não consegue, o cara não sei quantos anos de Record não consegue. Quem sou eu para conseguir? Na mesma hora isso vem lá dentro para mim. Você é filho. Aquilo que as pessoas não têm acesso, você tem. Aquilo que as pessoas não conhecem, você conhece. Abraça. Aí eu já bati no peito, já mudei de tom de voz, virei Caleb. Falei, daqui que nós vamos fazer esse negócio. 3 meses. E nós aprovamos. E sabe o que é bom disso tudo? É chegar no final disso, né? Ver a aprovação de algo que era praticamente impossível. E você falar assim, nunca fui eu. Nunca fui eu. Eu só precisei ousar, eu só precisei pegar a espada e andar para frente. O resto quem fez foi Deus. Reconhecer isso é o que nos faz entender que nós não precisamos acreditar na nossa força, no nosso tamanho, em quanto tempo a gente tem de crente, enquanto a gente sabe. A gente só precisa acreditar que Deus fez a promessa e você é quem vai tomar posse dessa promessa. Quando eu olho para todo esse texto, e agora a gente vai trabalhar na causa dele, quando os homens falam de sintomas, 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 e no último versículo eles entregam a causa. E eles vão falar o seguinte, a gente, quando a gente viu aqueles homens, a gente, perto deles, a gente era como se fosse gafanhotos, ou seja, eles se reduziram ao tamanho de um inseto. E isso existe um grande problema, porque além deles se verem muito pequenos, eles já calculavam que aqueles homens também enxergavam eles dessa forma. Qual que é a diferença desse raciocínio, dessa forma de ver, para Davi e Golias? A diferença é que aqui eles tinham uma... Eu vou usar essa palavra, eu sei que muitas vezes ela não é bem vista pela igreja, mas você vai entender porque que eu vou usar. Eles tinham um problema de autoimagem. Ao mesmo tempo que eles olhavam para aqueles homens, eles se enxergavam como insetos, Davi olhava para o gigante e ele falava assim, muito maior é o Deus que vai comigo. Essa é a diferença quando a gente se depara com qualquer tipo de problema. Se você olha pelo problema, olhando só pela sua ótica, você sempre vai ser menor que eles. Mas quando você passar a olhar para o problema, enxergando ele através da ótica de Deus, qualquer problema se torna muito pequeno. Quando eu olhar para o câncer através do meu corpo, vai ser uma doença incurável. Mas quando eu olho o câncer através da ótica de Deus, é só um detalhe. Quando eu olho a morte através da minha ótica, a morte é algo que, por mais que eu tenha dinheiro, que eu tenha sucesso, que eu tenha amigos,
eu não vou conseguir parar. Mas quando eu olho a morte através dos olhos de Deus, eu vejo um homem que, mesmo morto, depois de muitos dias, foi chamado para fora. E aí eu começo a entender, e começa a fazer sentido para mim, agora, aquela frase que muitas vezes a gente isola e usa como jargão para dar um ânimo na gente: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Mas a gente não pode anular textos, a gente tem que entender que quando isso é falado, né, existia um contexto. Ele já tinha vivido o entendimento de que qualquer situação e qualquer problema era muito pequeno perto do Deus que ele servia. E a gente começa a entender isso e começa a colocar isso em prática e a gente vai se tornando invencível através de Deus. E agora eu falo que a melhor coisa do mundo é a gente viver fazendo pergunta. O tempo todo, pessoas que vivem de respostas vivem vidas de fracasso. Pessoas que vivem de respostas vivem vidas medíocres. E medíocre é uma palavra que pode parecer pesada, mas é uma palavra que significa viver na média, viver igual, todo mundo. Como que é que o mundo está lá fora? Na média. E você está vivendo na mesma média se você é medíocre. Agora, quando eu entendo que o tempo todo as perguntas podem me libertar, eu começo a fazer perguntas para mim todos os dias. Eu começo a fazer perguntas para os meus problemas. Eu começo a fazer perguntas para as pessoas que muitas vezes não gostam de mim. Existia uma situação no passado onde uma pessoa falava declaradamente que não gostava de mim. Aí sabe o que eu fiz? Ao invés de odiar, ao invés de não gostar, ao invés de não amar, eu fiz uma pergunta só. Por que que eu não posso amar ela mesmo que ela não me ame? A ordem é amar o próximo como a mim mesmo, não é? Não depende dela, depende de mim. Comecei a fazer perguntas para os meus problemas. Deus, eu fiz os transplantes e tal. Só que anos e anos e anos, toda vez que eu ia no médico, cada vez que eu ia lá, o médico falava a mesma coisa para mim: Martinelli, os exames estão todos ruins. Você está bem? Estou bem. Mas os exames estão muito ruins. Tá bom, um dia eu perguntei, falei: por que que o exame não pode falar a mesma coisa que eu estou sentindo? Por que que ele tem que ficar falando que está tudo ruim? Quando foi agora, no ano passado, né, em novembro do ano passado, eu comecei a escarrar sangue, fiquei uma semana pondo sangue para fora. Uma semana. E aí existia uma preocupação, porque eu tinha pego Covid em agosto. E em novembro estava vivendo essa situação. E pondo sangue. Aí fui meio que às pressas para a Unicamp. Chegou lá, né, passei com o médico explicou algumas situações e tudo. Beleza. Quando eu volto da Unicamp para cá, eu não sei se já aconteceu com você, mas desde os meus transplantes, lá atrás, não foi nem Covid, não. Desde os transplantes, há quase 10 anos atrás, eu já saio com muitas limitações. E muitas delas estavam relacionadas à respiração, né, como dormir, e várias situações. Quando eu fui para lá em novembro, escarrando sangue, o povo achando que eu ia morrer mais uma vez, aí eu vou, chego lá, o médico fala tudo, eu volto. No caminho eu falei para a Vânia: Vânia, eu não sei o que está acontecendo, mas eu estou me sentindo muito melhor do que antes de ficar desse jeito. Ela falou: mas se sentindo melhor como? Eu falei: não sei. Aquele cansaço de antes eu não sinto. Aquela respiração pesada eu não sinto. E eu já estava convivendo com isso, já tinha quase 10 anos. Eu falei: meu corpo já não dói tanto.
as minhas costas não estão doendo. Eu falei, sabe de uma coisa? Eu acho que era esse sangue que estava fazendo mal para mim. Eu acho que eu coloquei para fora, acho que resolveu. Até hoje, a gente está em abril, o negócio melhorou de uma forma. Aí eu peguei e falei para a Vânia, você quer apostar quanto? Fiz os exames agora, faço uma bateria sempre, né, para mandar para a Unicamp. Aí fiz uma bateria de exames para mandar. Aí mandei. E eu tinha consulta agora no mês de março. Aí quando veio, o médico falou, não, eu quero só te ver em setembro. Ué, por quê? Os exames estão tão bom que estão melhor que os meus. Em 17 anos, acho que eu nunca tive resultado tão bom. Quando parecia que estava tudo pior, é que a coisa melhorou. Hoje eu tenho disposição, eu estou fazendo esteira de manhã, né? Estou vendendo alegria. Esses dias eu cheguei lá no, na recepção do prédio, era quarta-feira, peguei e cheguei na recepcionista, dei um abraço nela, porque esses dias atrás ela falou para mim, nossa, esse negócio do Covid e tudo, a gente ficou tão carente, né? E tal, falei, ah, é? É. Cheguei lá na recepção, dei um abraço nela, dei um bom dia para ela, falou assim, por que você está me abraçando? Falei, porque eu estou feliz. Ela falou, mas feliz por quê? Porque hoje é quarta-feira. Mas, e o que tem que é quarta-feira? Falei, nós já passamos metade da semana. Aí ela começou a dar risada. Não existe motivo, você não precisa ter um motivo para estar feliz. Você só precisa ser feliz. E nenhum problema é maior do que a promessa que Deus preparou para a tua vida. Nada vai ser maior. E agora eu quero fazer uma pergunta. A gente estava falando de perguntas. Que tipo de pergunta você tem feito a teu respeito? E agora eu quero fazer uma pergunta para você. Esses homens lá, eles se enxergavam como gafanhotos diante daquele povo. Existia eles, o povo e a promessa. Coloca a tua mão na tua frente agora. Vamos trabalhar isso de forma bem didática. Coloca a tua mão na sua frente. Isso. Você é o povo, a tua mão, você é o povo de Israel, tá? Isso aqui, a tua mão, são os gigantes, as muralhas, né? Tudo aquilo que eles falaram que era ruim. E lá na frente, existe uma promessa que Deus fez para você. Repara que você é pequeno. O problema é pequeno e a promessa é gigante e tem profundidade. Faz um exercício natural agora. Olha e foca. Olha fixamente para a tua mão. E você vai reparar que o fundo todo da igreja ficou desfocado. Todo o fundo da igreja perde o sentido, ou seja, ele deixa de existir, ele embaça todo. Quem tem problema de vista não está vendo direito nem a mão, né? Mas olha aí, foca aí. Se eu tirar o óculos, eu não vejo nem a aliança que está aqui. Agora faz o contrário, na mesma posição que você está aí, ó. Tira o foco da tua mão e olha, na mesma posição, só que olha para frente. Olha aqui, ó, para o altar aqui, ó. Ignora agora o problema e olha para a promessa. Você vai reparar que isso aqui vira um detalhe. Não faz sentido você ficar o tempo todo caminhando, olhando para o problema e esquecendo que existe depois dele. Não faz sentido a vida que a gente vive. A nossa reclamação, a nossa murmuração vem disso. O tempo todo você levanta da tua cama olhando para o problema e esquece de tudo aquilo que Deus colocou diante de você. Quando a gente começar a olhar a vida e encarar a vida da forma certa, segundo aquilo que Deus falou para a gente vai entender que há muito mais para caminhar, que há muito mais para fazer, há muito mais para dominar, para tomar posse do que o problema. E agora eu quero te fazer essa pergunta, como você tem se enxergado? De que forma você olha para você? Será que quando você olha para o problema, quando você olha para os desafios que você tem que encarar, eu não sei quais são, não sei se é doença,
se são filhos, se são contas, eu não sei que tipo de problema você tem enfrentado, mas como que você tem se colocado diante deles? Será que você tem se colocado tão pequeno a ponto de se ver como um inseto, onde eles são grandes e numerosos e você não vai dar conta? Muita gente está preso na circunstância porque em momento nenhum da vida dele ele vai chegar a ser feliz, ele vai chegar a conquistar a promessa, porque ele aprendeu, ele foi doutrinado desde muito cedo a viver de circunstância. Esse povo aqui que era escravo, que tinha essência de escravo, eles aprenderam a viver de circunstância. Martinelli, o que é viver de circunstância? Você precisa de um motivo para sorrir. Você precisa de um motivo para pegar a tua esposa e almoçar fora. Você precisa de um motivo para celebrar. Você precisa de um motivo, uma circunstância para amar alguém. Ou seja, ela precisa, no mínimo, gostar de você, para você amar ela. Quando a gente tem essa imagem de si distorcida, é muito difícil a gente lidar com a vitória. É muito difícil a gente lidar com a voz de Deus. Existem muitas pessoas que têm dificuldade. Um dia uma pessoa chegou para mim e falou assim: você ouve Deus falar? Eu falei: ouço. Ele falou: eu nunca ouvi. Eu falei: Deus tem várias formas de falar. Deus fala através de pessoas, fala através da Bíblia, fala através, né, de várias situações, mas em alguns momentos ele vai falar de forma audível. Eu já tive essa oportunidade de ouvir nitidamente. Não foram muitas as vezes, mas já tive a oportunidade. Mas Deus fala comigo todos os dias através da Bíblia. Deus fala comigo todo dia enquanto o pastor prega, o Leonésio prega, o Filemon canta. O tempo todo Deus fala comigo. Só que quando a gente tem essa distorção sobre quem a gente nunca vai conseguir ouvir essa voz. Nem através do louvor, nem através da palavra, nem através da Bíblia. Porque essa distorção nos impede, ela tapa os nossos ouvidos. Não saber quem nós somos é um problema muito grave. Quando a gente vai procurar, né? Na psicologia, o psicólogo vai falar para você assim: ah, isso é uma distorção na sua autoimagem. E a gente não está aqui para discordar do psicólogo, até porque toda e qualquer ciência, seja ela psicologia, física, química, tudo que eles estudam só confirma aquilo que Deus é e já fez. Toda ciência que se aprofunda vai só constatar aquilo que Deus já fez, aquilo que já está escrito. Quando eu entendo que o grande problema, a grande causa que existia ali era uma distorção, né, de imagem daqueles 10 homens, eu preciso perguntar para mim como que eu me vejo, como que eu me enxergo. E aí tem um detalhe, tem uma diferença básica entre se ver e se enxergar. Quando eu me vejo por fora. Quando eu me enxergo por dentro. A minha mãe, de vez em quando, eu queria, né, adolescente, eu queria falar mais alto, ela falava assim: enxerga, moleque. Aqui não, aqui sou eu. Teu pai não está em casa, mas aqui sou eu. Quando a gente se vê, a gente vai falar de coisas que a gente tenta mostrar para os outros. Quando a gente se enxerga, a gente enxerga principalmente os nossos defeitos que estão escondidos aqui dentro. Quando a gente se enxerga, a gente começa a olhar coisas que a gente muitas vezes tem vergonha de mostrar. Ou às vezes, quando usa, né, usa de forma sorrateira. Saber se enxergar, saber quem nós somos de fato, nos aproxima de Deus. Agora, quando a gente passa a vida toda se vendo, né? É como se a gente estivesse só olhando no espelho. A gente não vai enxergar coisas que é preciso de conserto. A grande maioria do povo hoje,
Às vezes a gente é bom em apontar os erros dos outros, justamente porque a gente está o tempo todo vendo, mas a gente não está enxergando. Esses dias teve uma situação lá, daí os meninos colocaram até no grupo da banda, e aí eles foram falando, foram comentando e tal, e aí eu peguei, parei e falei assim: o que eu estou vendo é uma realidade, mas o que eu preciso enxergar nessa situação? Eu falei para eles: orem por ele, orem por ele, né? É muito triste, a perda é muito grande, então orem por ele. Porque o que eu via me revoltava: uma pessoa que usa o nome de cristão, constrói uma carreira no público cristão e depois distorce tudo isso e influencia muitos e muitos jovens. Isso era o que eu via. Mas o que eu queria enxergar é que existe uma pessoa lá também. E que o mesmo preço de sangue que foi pago por mim foi pago por ele. E pior, o preço que ele ia pagar era muito maior por aquilo que ele estava fazendo. E a gente precisa, às vezes, ter um olhar misericordioso a respeito de algumas coisas. Porque a gente não tem misericórdia das pessoas. Muitas vezes a gente é muito bom para falar, é muito bom para apontar os erros dos outros. A gente tem uma mania, eu vou falar infernal, de acusar os outros. Quando na verdade o papel de acusador já tem um profissional lá. Já tem um acusador, ele não precisa de você. Que a gente possa ser mais misericordioso, que a gente possa entender que essa mesma misericórdia vai ser usada e aplicada com a gente. Quando eu começo a buscar me enxergar e eu começo a fazer uma avaliação, se aqueles homens se viam como insetos diante do problema, como eu tenho me enxergado, eu preciso entender que eu preciso corrigir aquilo que eu encontrar. E como é que eu corrijo? Eu sempre falo que não adianta identificar o problema. Se não houver correção, o problema continua lá. Não adianta tomar remédio para dor de cabeça. É preciso descobrir a causa do problema. Você nunca vai pegar o teu carro com um problema, levar no mecânico, chega lá e ele vai falar para você: ó, tá com um problema aqui, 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 e fica tanto. Você montar no carro e voltar para casa. Você vai falar para ele: não, então arruma. A grande dificuldade nossa é que a gente vem todas as vezes para a igreja, em casa e tudo mais, a gente é confrontado pelos nossos erros, os nossos problemas, mas a gente tem dificuldade de falar: não, então vamos arrumar, então vamos consertar. A gente monta no nosso carrinho e volta para casa. A primeira coisa que a gente precisa entender na hora de corrigir isso é que através da Bíblia é que nós encontramos a nossa verdadeira identidade. Então o início dessa correção começa sabendo quem nós somos. E nós só conseguimos isso através da Bíblia, não existe outra forma. Não adianta buscar em qualquer profissional, não adianta buscar em um outro lugar, é só através da Bíblia, não vai existir outro remédio. E aí a gente passa por duas situações que a gente precisa para arrumar, para consertar isso. A primeira delas é: não tenha essa falsa humildade que nos torna inferior. Você não precisa ser menos do que Deus diz que você é através dele. A humildade é diferente da inferioridade, mas muita gente não entendeu isso ainda. Existe uma coisa de Gênesis a Apocalipse que a gente precisa entender da Bíblia, da criação e de tudo que Deus fez. Deus cria tudo em equilíbrio. Qualquer desequilíbrio gera uma situação lá na frente e muito provavelmente a morte. Imagine que todo problema que eu vivi na minha vida, e eu ainda sou acompanhado até hoje, sou paciente sem alta.
Todo esse problema é justamente dado por desequilíbrio. O meu corpo, ele não consegue separar o ferro dos alimentos. Então, quando ele separa demais. Existem pessoas em que o corpo faz o contrário, ele separa de menos. E aí a pessoa fica anêmica. No meu caso, separa demais. E eu fico com o corpo pesado. Eu gero um quadro chamado hemocromatose. O excesso desse ferro. Esse problema todo gerou no meu corpo um desequilíbrio. Meu próprio sangue começou a destruir o meu corpo. E em pouco tempo começou a tudo destruir. Qual que é a parte boa disso? A parte boa disso é que coisas que eu já não gostava, eu não precisei mais comer. Né? Eu não gostava de pimentão, não posso comer pimentão. Ah, eu não gostava de comer couve-flor. Não gostava de comer couve. Beleza, não preciso comer. Porque estão cheios de ferro. Ferro não faz bem para mim, tá tudo certo. Qual que é a parte ruim disso? O próprio sangue começou a destruir tudo. E aí eu precisei lutar para colocar o meu corpo em equilíbrio de novo. Hoje, raramente, eu como feijão. Eu evito muita coisa que tem ferro e tudo, e mesmo assim, o ferro no meu corpo ele é bem alto. Não a ponto de continuar destruindo, mas está sempre ali, mais alto do que ele pode. Na nossa vida, o tempo todo deve haver equilíbrio. E essa falsa humildade, ela não deve existir. Eu ficar me colocando muito inferior, achando que isso agrada a Deus, é um erro, é um equívoco. Sabe quando você fala para a pessoa, nossa fulano, olha, mas isso ficou bom, hein? Olha, que bonito, que... A pessoa fala, não, que isso? Não, imagina, eu estou começando. Às vezes a pessoa tem 15 anos fazendo aquilo e fala que está começando. Isso é falsa humildade. Porque se você for contratar ele, ele vai falar, mas eu tenho 15 anos disso aqui para te cobrar isso. Isso é falsa humildade. E a gente não deve viver assim. E a grande chave disso é a gente não se sentir menos do que aquilo que Deus falou a nosso respeito. Para você saber aquilo que Deus falou a teu respeito, você vai ter que ir onde para saber? Você vai ter que ir na Bíblia, para saber exatamente o que Ele falou a teu respeito. E aí você começa a entender a sua identidade nele. Existe uma frase que eu gosto muito do C.S. Lewis, que diz, a verdadeira humildade não é pensar menos de si mesmo, mas pensar menos em si mesmo. Essa frase é tremenda. Porque eu não preciso pensar menos de mim, mas eu devo o tempo todo pensar menos em mim. Quando eu começo a entender isso, eu já passo por um... Já descarto o problema da falsa humildade. E aí eu vou colocar em equilíbrio, agora, quando eu não entro também pela porta da superioridade. Eu não preciso ficar me inferiorizando, mas também não preciso ficar me sentindo tal. A superioridade, a gente tem que entender que ela anda de mão dada com a soberba. E a soberba, por si só, ela arrasta abismos. Quando eu começo a entender isso, eu começo a colocar minha vida em equilíbrio. E eu começo a encontrar minha verdadeira identidade em Cristo. Se aqueles homens, aqueles 10 tivessem feito isso aqui, eles tinham resolvido o problema. Porque eles não teriam olhado para aqueles homens na terra e se sentido tão pequenos a ponto de se sentir inseto. Mas eles também não iam se sentir superiores, né, os tal, a ponto de achar que Deus não estava com eles. Quando a gente encontra esse equilíbrio, quando a gente encontra o ponto entre não se inferiorizar e não ser soberbo, a gente encontra o caminho da conquista. E é isso que Deus vai usar para colocar esse povo dentro daquela terra.
Imagine que enquanto existir dentro da tua alma esse senso de inferioridade ou essa atitude de superioridade, você nunca vai ser feliz. Você nunca vai encontrar aquilo que Deus prometeu. Você vai ter dificuldades para ouvir a voz de Deus. E aí a gente já vai fechando. Quando eu entendo tudo isso, eu preciso entender, né? Quando lá em Romanos 12, 3, o apóstolo vai falar o seguinte: por causa da bondade de Deus para comigo, me chamando para ser apóstolo, eu digo a todos vocês que não se achem melhores do que realmente são. Pelo contrário, pensem com humildade a respeito de vocês mesmos e a cada um julgue a si mesmo conforme a fé que Deus lhe deu. Isso aqui já era um problema já da igreja, já era um problema que impedia as pessoas de conquistar e de seguir conquistando. A grande verdade desse texto é a gente parar de tratar sintomas e cuidar das causas. Parar de se enxergar pequeno demais e também não se sentir superior aos outros. E encontrando esse equilíbrio, a gente vai tomar posse de todas as promessas que Deus nos deu. Quando eu passo por isso, eu preciso entender que como eu me enxergo é o resultado do que eu ouço, o que eu vejo, de onde eu aprendo, quando eu aplico e quem eu imito. É por isso que a gente está aqui na igreja. É por isso que todas as semanas nós temos uma dose de tudo aquilo que a gente precisa saber a respeito de quem nós somos. Vou repetir: como eu me enxergo é só o resultado do que eu ando ouvindo, o que eu ando vendo, onde eu aprendo isso, quando eu aplico isso na minha vida e a quem eu tenho imitado. Quando eu chego nesse ponto, eu preciso saber que se eu ouço Deus, se eu vejo isso através de Jesus, eu aprendo com a palavra, eu aplico diariamente na minha vida e como cristão, sendo imitador de Cristo, é impossível ter a imagem distorcida a respeito de mim mesmo. A gente precisa saber muito bem quem é o Deus que nos fez as promessas. Mas a gente precisa saber também quem nós somos e que tipo de papel a gente tem assumido. Se a gente faz parte dos 10 ou a gente entendeu que a promessa é para nós, é para o nosso tempo. Quando é muito bonito falar do céu, das ruas de ouro, né, dos muros de pedras preciosas e tudo mais, isso também é uma promessa. Mas será que só ela é para você? Existem muitas e muitas promessas a teu respeito. Existem muitas coisas que você pode tomar posse. Mas às vezes por não se enxergar da forma que devia, por não saber quem você é em Cristo, você tem deixado isso para trás e tem vivido uma vida olhando para o problema e esquecendo da profundidade daquilo que Deus te prometeu. Amém? Eu queria que você se colocasse de pé agora. Faz tempo que eu não faço isso, mas hoje eu tenho sentido de fazer e eu nunca vou me negar a fazer aquilo que Deus fala comigo. Há 5 anos atrás, a gente estava chegando aqui para ser membro aqui na Batista do Calvário. E eu quero agradecer, viu, pastor, por quanto Deus tem nos ensinado, por quanto nós temos sido cuidados, o quanto nós fomos amados aqui. Realmente, a gente já esteve em outras igrejas e todas elas foram importantes, e cada uma para uma fase da nossa vida,
Mas a Batista do Calvário chega no mesmo momento em que a Pâmela chega. Existe um cuidado com as crianças, existe um cuidado conosco. E como isso foi importante para a gente. Quando... Me ajuda, alguém me ajuda. Filé, me ajuda aqui. Quando eu faço isso... Segura para mim, por favor. Quando eu faço isso, na verdade eu não faço para te incomodar. Muito menos para te sensibilizar. Mas eu faço só para você entender que o tempo todo, enquanto eu ministrava, o Martinelli que você podia ver, é o Martinelli confiante, né? Que mostra que conhece o que está falando, que parece saber do que está fazendo. Mas quando eu faço isso, isso aqui é exatamente o que você está vendo agora. É a maneira com que eu me enxergo. O que você está olhando agora é exatamente o Martinelli que eu enxergo todos os dias. São as fragilidades, são os detalhes de uma vida que mudou há muitos anos atrás. E que lá atrás eu precisei decidir de que forma eu ia viver a minha vida. Se era através do que eu via ou através do que eu sabia a meu respeito, através de Deus. Se era o que eu enxergava ali, olhando para o espelho, ou se era a pessoa que Deus tinha plantado aqui dentro. Se eu acreditava naquilo que os meus médicos estavam falando, ou se eu ia continuar acreditando naquilo que Deus tinha me prometido. Quando eu olho todas as manhãs para a Pâmela, eu me lembro, não tem uma vez de manhã que eu olho para minha filha e eu não me lembro de três coisas. Do médico falando que eu não podia ser pai, do pastor orando por nós, a gente nem lembra que era, lá no portão, lá embaixo, e da Vânia me mandando mensagem falando para mim que estava grávida. O que eu vou fazer da minha vida? Eu vou ficar com aquilo que eu vejo ou com aquilo que realmente é? Com aquilo que eu enxergo através da Bíblia na minha vida? Feche seus olhos agora. Olhos bem fechados agora. Coloca sua mão para cima assim, só uma mão só, e repete comigo. Deus, hoje, pela manhã, eu quero me enxergar. Eu quero saber da minha dependência pelo Senhor. E hoje eu faço um compromisso real com o Senhor. Eu quero, de fato, aceitar o Senhor como meu único e suficiente Salvador, para que daqui para frente eu nunca mais tenho uma imagem distorcida a respeito de mim, porque o que o Senhor colocou em mim é muito maior do que eu vejo. Abaixa a mão agora quem já fez essa oração e fica com a mão levantada, quem fez essa oração pela primeira vez. Só você que fez essa oração pela primeira vez, vem aqui na frente. Você fez essa oração pela primeira vez, eu quero que você venha aqui. Amém? Fica aqui na frente, aqui, ó. Pode olhar para mim, não precisa olhar para o povo lá atrás, não. Agora a conversa é nossa aqui. Vamos reservar esse tempo para nós aqui. Amém? Vem aqui. Vamos olhar para todo mundo que está aqui. Vem aqui, chega aqui desse lado aqui que tá, tem mais espaço. Amém.
quero falar para vocês que todas as vezes em que a gente se sente pequeno e a gente se coloca pequenininho diante do problema, às vezes até se achando um inseto perto do problema que a gente consegue ver. Imagina que aqueles homens que foram mandados para aquela terra, eles estavam numa montanha e eles olhavam lá embaixo e eles contemplavam, e mesmo olhando lá de cima, eles falavam assim: perto daquele povo lá, perto daquele problema, eu sou pequenininho. Mas isso era o que eles viam de forma distorcida a respeito de quem eles eram. Quando você faz essa oração hoje de manhã, você está falando para Deus assim: eu aceito o teu filho como meu único e suficiente salvador. E a partir de hoje eu não aceito mais me ver pequeno. A partir de hoje eu não quero ser superior, não quero viver de soberba, mas eu também não aceito ficar me colocando menor do que eu sou. Porque a Bíblia diz que você é filho, que você é geração eleita, que você é escolhido, que você foi feito para vencer, que você é cabeça e não cauda. E tudo aquilo que a Bíblia fala a teu respeito vai se cumprindo hoje. Amém? Quero que só vocês aqui fechem os olhos, você aí de trás, levanta a tua mão e você vai orar por eles. Vou chamar aqui o pastor Sérgio, o pastor Leonésio, vem aqui orar por eles. Fecha os seus olhos aí, você vai sentir aí o toque da mão dos pastores dessa igreja, e que nesse momento você possa só concordar com essa oração, amém? Enquanto isso a igreja ora, amém? O grupo de louvor, se quiser subir aqui, amém? Vai orando a igreja. Deus, nós queremos te agradecer, Senhor, por tudo aquilo que o Senhor tem feito nas nossas vidas, por tudo aquilo que o Senhor tem colocado nas nossas mãos. Nós não aceitamos mais, meu Pai, viver uma vida de pequeneza, viver uma vida inferior àquilo que o Senhor nos chamou para ser. A Bíblia nos diz e nos fala todos os dias a respeito daquilo que o Senhor nos chamou para ser. O Senhor é aquele que nos comanda, é através da tua promessa que nós nos colocamos de pé. Hoje os teus filhos aqui, Senhor amado, fizeram o Senhor e tomaram a decisão diante do Senhor, e nós precisamos entender que depois dessa decisão, tudo passa a ser diferente em nossa vida. O Senhor é aquele que comanda as nossas vidas e não existe problema maior do que o Senhor. Não existe problema e nem situação e nem circunstância maior que o Senhor nas nossas vidas. E nós queremos, meu Deus, te encontrar hoje. Nós precisamos te encontrar, Senhor amado, todos os dias. Nós queremos te louvar, te agradecer e te bendizer em nome de Jesus. Amém? Quem daí do grupo da igreja pode vir aqui dar um abraço neles aqui? Sai do teu lugar aí, vem aqui dar um abraço neles. Dá um abraço neles. Fala com eles que você ama a vida deles, abençoa a vida deles.